A minha saudação a você que nos acompanha pelo site Turf Online. Vamos com as marcações em vídeo para a reunião de domingo, 24 de novembro de 2019, no Hipódromo da Gávea, no Rio de Janeiro. Na ocasião serão disputadas 8 provas a partir das 14 horas e 15 minutos. Todos os pares em pista de areia. Houve mudança de pista, portanto, primeiro par 1.100 metros para produtos de 5 anos até uma vitória, 6 anos até duas. Zistan, número 7, estreante, vindo do Cristal, venceu algumas provas no Prado Gaúcho e vem para uma turma bem favorável, não deve sofrer a derrota na abertura da reunião. Nimbus Casablanca, número 1, é o meu escolhido para segundo, uma vez que o Xing Tong é forfé, 7 e 1. Nosso Furacão 2 pode se recuperar, é um animal que já mostrou alguma qualidade para essa enturmação, pode aí engordar uma trifeta, 7 e 1, diferença o número 2. Segundo par, 1.100 metros, para produtos de 3 anos até uma vitória no Rio ou em São Paulo, Moby Dick, número 4, eu considero força desta prova, tem vitória em pista de areia, vou com ele deixando Power Pulpit, número 8, para segundo, estreou vencendo no gramado, é Adriano em Mãe Wild Event, não deve sofrer rebate, 4 e 8 a minha ordem, Masterchef meia dúzia como um terceiro nome aqui, 4 e 8 diferença meia. Terceiro par, 1.100 metros, para éguas de 5 anos até uma vitória, 6 anos até 2, 7 anos até 3 conquistas. Escasa, número 5, do Aras do Morro, tem vitória e colocações em pista de areia, suas adversárias sofrem rebate. Vou com ela, deixando Madeleine Rouge, número 4, para segundo. 5 e 4 das demais, talvez a na hora mesmo, sofrendo um grande rebate com a mudança de pista, ela possa ir na descarga do aprendiz brigar também pelas primeiras colocações, 5 e 4, diferença meia. Quarto par, 1.600 metros, grande prêmio Salgado Filho, grupo 3, para produtos de 3 anos e mais idade. O Aras Figueira do Lago tem uma parelha fortíssima aqui, composta por Magatur e Lisboeta, principalmente pela presença do Magatur, que na última quase venceu o Wind of Change. Ele vai recebendo o peso dos seus adversários e, na minha opinião, será o vencedor. Eu vou deixar o Dark Bob, número 1, para segundo. Retorna do Tarumã, onde venceu a milha no Festival do Grande Prêmio Paraná, 3 e 1, nesta quarta prova, aí, reduzida a 4 participantes, 3 números. 3 e 1, portanto. Quinto par, 1.600 metros, para produtos de 3 anos, sem vitória em pares de turma no Rio ou em São Paulo. Carreira de difícil prognóstico, eu optei pela marcação de Notre Roi, número 2, do estúdio Red Rafa, animal com 525 quilos, foi um bom quinto lugar na sua estreia no gramado, não sofrendo rebate, pode ser que vingue por aqui. Para segundo, Theo, número 4, que tem aí uma colocação, aliás, três apresentações e duas colocações em pista de areia, dois terceiros lugares, suficiente para brigar pela vitória aqui, a mudança de pista complicou bastante esse páreo. Dos demais aqui, Versalhe, número 1, em setembro chove, mãe do By Dust, pode ser que produza mais do que fez quando atuou na areia e foi sexto. Difícil esse páreo, volto a dizer, 2 e 4, diferença 1, a minha ordem. Sexto páreo, 1.600 metros, para produtos de 3 anos sem vitória em pares de turma no Rio ou em São Paulo. Caribbean, número 8, vem de 3 segundos lugares consecutivos, 2 deles em pista de areia, deve ser o vencedor por aqui. Eu vou deixar para segundo Hall Dance, número 2, considero um bom candidato à vitória, 8 e 2, Uresh, número 1, como diferença, 8 e 2, diferença 1. Sétimo par, 1.300 metros, para produtos de 4 anos até 3 vitórias no Rio ou em São Paulo, Grana Padano, número 2 do estúdio Palura, vai bem em ambas as pistas, vem de vitória na areia e deve confirmar. Destroyer, meia dúzia, é um animal que tem 6 vitórias em pista de areia, o seu forte deste filho do tanto luxo, meio indicado para segundo, 2 e meia dúzia. Dos demais, muitos animais aqui sofrem rebate também, eu opto pela marcação como um terceiro nome aqui desse animal, número 1, Fantasma Bob, filho do Xangai Bob e mãe Public Purse, 2 e meia, diferença 1. Para fechar a reunião, oitavo par, 1.400 metros para produtos de 4 anos sem vitória em pares de turma no Rio ou em São Paulo. Platini, número 1, seria grande força no gramado, mesmo na areia, eu creio que ele irá vencer. Eu deixo para segundo Giracá,
número 4, que tem aí colocações em pista de areia. 1 e 4, a minha ordem, como um terceiro nome aqui, a égua Regal Europa. Possibilidades ainda para Gini Pool, meia dúzia. 1 e 4, diferença 7, meia dúzia para fechar a reunião. Neste momento, encerramos as marcações para a reunião de domingo 24 de novembro de 2019 no Hipódromo da Gávea. Eu agradeço a você por ter acompanhado esse vídeo até aqui. Ao mesmo tempo, convido a seguir nos prestigiando no turfonline.com, turfonline.com.br e também nas nossas plataformas, facebook.com/turfonline, youtube.com/turfonline1. Inscreva-se no nosso canal. Temos ainda o instagram.com/turfonline1 também. A todos, muito boa sorte, muito obrigado e até a próxima.